cigarro com a Tati. Tá bom, já vai aí. Pra BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Conhecemos na semana passada a história do pequeno Akon Igor, de 10 anos, portador da síndrome de Prader-Willi. O menino, que é muito carismático e batalhador, conquistou nossa reportagem com o sorriso inegável de uma criança de 10 anos. A doença que atinge recém-nascidos é rara e pode acontecer em um caso a cada 15 mil nascimentos. A mãe de Akon contou à nossa equipe a luta que vem realizando contra a doença desde o nascimento do menino. Ele precisa de uma injeção que é de hormônios. Ele tem a estatura de 4 anos. Já foi comprovado por todos os médicos, tudo direitinho, tem a documentação toda. Só que assim, ó, a doutora fez o pedido dessa injeção, é 1.500 cada uma. É uma injeção por dia que ele tem que fazer. Só que foi feito o pedido pelo Estado e o Estado já negou, o perito negou duas vezes já essa medicação. Ele alegou falta de exames, já foi tudo comprovado direitinho. Agora ele alegou que o nome dessa doença que a doutora colocou não enquadra no protocolo também do Estado. Só que a doutora já colocou e ele precisa dessa medicação, né? Até eu já conversei com ela para ver se daria para trocar, colocar outra e tudo, mas não pode, tem que ser essa. Porque ele tem mais problemas de saúde, né? E eles alegaram também que é falta de documento, eles já alegaram também. E agora eles alegaram que essa doença não, essa outra primeira enquadra e a segunda não, né? Esses exames, ele é coletado no Hospital Conceição, em Porto Alegre, só que ele é mandado para Brasília. Ele é feito em Brasília, daí leva 30 dias para retornar o resultado. Aí vai direto para a especialista, para a endócrina, né? Para ela que avalia, né? E tem dado o mesmo resultado, né? Que ele precisa dessa injeção. E ele tá com agora, conforme ele não tá crescendo, que ele vai fazer 10 anos, ele não tá crescendo, tá atrofiando as mãozinhas dele. Ele usa hortes nas mãos, senta aqui. Ele usa hortes nas mãos, tá atrofiando as mãozinhas dele, ele tá fazendo fisioterapia na CD também. E agora tá começando, como ele tá muito baixinho, ele tá com um problema cardíaco também, ele faz acompanhamento com a cardio também, ele já tem problema respiratório, que é do pulmão, tem uma deficiência no pulmão, já usa bombinha, só que tá cada vez mais agravando o problema, porque ele tá apertado, entendeu? Ele tá ficando apertado, não tá tendo espaço, e ele precisaria dessa injeção pra ele crescer um pouquinho que seja, já ajudaria ele. Aí ele não vive uma vida de uma criança normal, ele não corre, ele não pode jogar bola, não pode andar de bicicleta, porque dá falta de ar, né, ele passa mal, e apareceu a epilepsia, agora também tudo disso daí vem a gerar, né, foi o que a doutora disse, né. Sim. E as perninhas dele tá começando a atrofiar agora também, ele tá fazendo tratamento, tá fazendo fisioterapia com choque, né, ele faz acompanhamento na CD, tá fazendo fisioterapia com choque, os pezinhos dele ele vai ter que usar aquelas botinhas ortopédicas também, olha aqui, tá soltando um osso aqui em cima também, ó. Uhum. Tudo já por causa disso, é que as perninhas não tá aguentando o peso do corpo, né. Ele vai na segunda-feira e na sexta-feira, né, na escola. Uhum. Aí nos outros dias que ele falta a aula, a gente manda o caderno, a professora passa a lição, aí ele faz o tema direitinho, né, daí as faltas fica como justificada, né, como com atestado, né, eu sempre trago o atestado de lá. Sente falta, então, de jogar bola? Falta. Sim. O que tu sente mais falta, na hora, assim, de brincar? Andar de bicicleta. Andar de bicicleta? E qual outra coisa, assim? Jogar bola. Jogar bola, principalmente. E na TV, o que tem visto na TV? Qual é o desenho que tu gosta? Tem algum desenho que tu goste? Tem um monte. Tem um monte?
A família de Cristina busca incessantemente formas de poder aplicar o único medicamento indicado pelo médico que poderá ajudar Eikon a reverter seu atual estado de saúde. Essa medicação, então, tu diz que é uma por dia que tem que dar, né? Sim. Aí eu tenho que levar, assim que eu receber ela, eu tenho que levar para a doutora me fazer a primeira aplicação e ela vai me ensinar para me aplicar. Eu tenho que aplicar nele toda noite. Foi que ela me passou, né? Essa medição, essa aplicação, em torno, então, de quanto o valor dessa aplicação? É 1.500 cada uma. E dá 45 mil por mês, né? São todos os dias, todos então. Os dias ele tem que fazer. Porque ele tá muito atrasado, ele vai fazer 10 anos, mas ele tem o tamanho de 4, né? Ela não disse por quanto tempo teria que... É indeterminado. Pode ser a vida toda, ela disse. É. Vai depender dele, né?